Você voltou. Está conosco? Ótimo. Está na hora. Está na hora do quê, Milady? Na hora de unir os reinos contra Odin. De uma vez por todas. O Tyr tentou unir os reinos. O verdadeiro Tyr. Ele era tão querido. E mesmo assim ele falhou. É bom não falharmos. Ou não vai sobrar ninguém para tentar. Esse é o Ragnarok. E o pior é que Odin já está sabendo de tudo que a gente planejou. Sim, perdemos o elemento surpresa. Além disso, só temos um caminho até Asgard e não é sutil. Gjallarhorn. Ou seja, entramos pelo Templo de Tyr aqui. O Muro de Asgard é aqui. A Horda de Enheriar de Odin estará bem no meio. Então, também temos que ter exércitos. Quantos puderem atender ao chamado. Um número que o Odin não preveja. Isso é só para chegar ao muro. Para romper ele, temos que achar o Surt. O Ratatosker já providenciou isso. Iremos nós três. Já sei onde procurar. Maravilha. Agora, aliados. Quem será que a gente consegue? Eu vou para Helheim. Recrutar o exército dos mortos. E eu vou para Alfheim unir os elfos. Só isso? Unir os elfos depois de séculos de guerra? Bom, eles gostam de mim em Alfheim. E vai para Vanaheim? Sim. Achar a Sigrun e reunir as Valquírias. Midgard não tem exército. Nem Niflheim, nem Jotunheim. Resta somente Svartalfheim. Eu vou para Svartalfheim. Sindri? Tem certeza? Eu disse que vou. Que seja. Boa sorte para nós. Vamos para Muspelheim achar o último gigante de fogo. Eu tô com inveja da missão impossível dos outros. Sabe onde encontrar o Surt? Sei. Descobri os segredos no santuário dele em Muspelheim com o Thor. Thor? Calma. Ele não me viu entrar. Não foi isso que me preocupou. Olha, quando a gente achar o Surt, vamos ter que convencer ele a se combinar com a esposa dele, a Sinmar. Combinar? É. Quando os dois... se fundem... eles criam um monstro capaz de destruir Asgard. Caramba! Peço desculpas, mas tenho alguns receios sobre as negociações com Hesvelger em Helheim. Acho que ela pode ser mais amigável se falar com alguém... morto. Mimir, você foi convocado. Hã? Morte agora é uma habilidade. Acho que esses dois sobrevivem um pouco sem mim. Bicho, se você não se importa... Tudo bem. Agradeço. Mais tarde a gente se vê. Aí, acho que tô vendo a forja do Surt lá. Esposa do Surt. Onde ela está? Em Niflheim. Eu acho. Se a gente descer em direção à torre, talvez dê pra ver a forja. Cuidado! Alka!
Será que viram a profecia deles e decidiram se isolar nos reinos natais para resistir a ela? É provável. Tomara que entendam por que o Ragnarok precisa acontecer agora. Olha, ali. Conhece aqui? Quando eu vim aqui antes, vi uma coisa que parecia uma forja. Temos que ficar prontos para o Seward, caso ele não queira ajudar. Prontos? A profecia diz que ele e a Simara se fundem, mas vai saber o que eles acham disso agora. Tentaria obrigar esses seres primordiais a obedecerem? Sei lá. Não dá pra vencer essa guerra sem eles, né? A gente tá perto. Tô ouvindo a forja. Algo em frente. Se prepare. É uma aparição. Destruir as fontes! Deve estar escondida.
pilares parecem frágeis. Pode ter uma ponte lá. Azoduo! Pelo portão quebrado. Acho que a gente tá perto. Só pode ser ele. Vamos ver. Olá, Seward. Bom, ou não é ele, ou ele tá ignorando a gente. Vamos. Olá. Procuramos um gigante de fogo. Saiam daqui. O que foi isso? Ah, qual é? Vamos dar um jeito deles antes. Droga, mais um! Foco! Ele é o guardião desse reino. Defendê-lo é o direito dele! Como disse, precisamos dele.
Eu não vou ajudar. Quem é você? Quem procuram? O que sobrou dele? Por que não vai nos ajudar? Eu não. Tô afim. Explique. Morreremos. Entendi. Porque você vai perder muita coisa se morrer. Eu não. Ela. E qual o sentido disso? Você tá aqui longe da Simara, parado, só esperando pra morrer? Se vocês se encontrassem, pelo menos iam ficar juntos de novo. Somos um. Meu coração é dela. E o dela é meu. Não é muito. Mas já basta. Mas você nem... Você já se apaixonou. É muito bom. Então Odin vai vencer. E todos os reinos vão cair, menos Asgard. É, ele devia morrer. É verdade. Mas eu abriria a mão dela tanto quanto você abriria dele. Desculpa. Vamos. Espere. Essas lâminas. Eu posso ver. Fogo primordial nelas. Elas não são daqui. Não importa. É. Pode funcionar. O quê? Ponha elas bem aqui. E eu viro seu monstro. Ela não deve se envolver. Nunca. Mas a profecia diz que vocês dois têm que ficar juntos. Vai funcionar? O que eu perco morrendo? Aqui não. Me sigam. Vamos. Para a centelha do mundo. Que é? O lugar onde Niflheim e Muspelheim se encontram. Onde os primeiros reinos surgiram. Não vão conseguir passar por aqui. Nossa. Suert? Ainda sou eu. É melhor que andar. O que nos aguarda nessa centelha do mundo? Magia. Coisa primordial. Com isso e as suas lâminas e o meu coração, a gente vai ficar bem. Eu vou crescer. Destruir coisas. Vocês vão gostar. E vai acontecer o quê quando você mudar? Sei lá. Eu não vou ser mais eu. Mas como é que você... Ou o futuro, você vai saber quando atacar Asgard. Você tá com a trompa, não é? Sim. Então, tudo bem. Suert, você tava lá quando tudo começou? Sim. E como era? Barulhento.
Bom, aqui está. A centelha do mundo. Nossa, isso é lindo. Nos vemos do outro lado. Parece fácil demais. Odin sabe que temos aqui Alan Hoare e que você tem a máscara. Depois de ter matado Brock, ele está certo que vamos procurar o Surt para começar a guerra. Mas a gente tem outra escolha? Pois é. Ele sabe disso também. É agora. E a Simara? A gente não devia contar pra ela? Não. Magoaria ela demais. Mais do que não saber o que aconteceu com você? Às vezes, amar alguém é escolher o que vai doer menos. Isso não faz sentido nenhum. Prometam que vão ficar longe dela. Prometemos. Surt, te atacar com as lâminas basta pra criar um novo você? O coração da Simara é frio. Lindamente frio. As lâminas do seu pai agora têm o meu fogo. Se o suficiente de mim e do fogo da centelha juntar-se ao suficiente dela, deve funcionar. Tá bom. Vem aqui. Saia! Isso vai doer. Quanto tempo será que isso vai levar? Valkyrias! Odin deve ter mandado! Não!
A gente só tem que chamar ele com a Gjallarhorn quando der. Vamos voltar pra Muspelheim. A gente pode voltar pelo portal místico de lá.